Olá, muito bom dia para você. A gente vai ficar contigo aí de casa até as 7 horas da manhã. Comigo, Juliano Couto e Márcia Lesmar. Bom dia para você. Bom dia, Juliano Couto. Um ótimo dia para você que tá aí do outro lado, já ansioso pelas notícias nessa manhã de segunda-feira. Uma ótima semana para você que começa hoje nesse dia útil. Uma boa semana para toda a garotada que tá em casa. E não se esqueça de já mandar seus vídeos e suas fotos pelo nosso WhatsApp que a gente tá aqui esperando por você. É isso aí. Não esquece de, além de mandar vídeo e foto, de colocar o seu nome e também o seu bairro pra gente conhecer você, né, Márcia? Isso, vamos para os destaques de hoje, Juliano Couto. Você que tem do outro lado, a gente vai trazer que uma família inteira é assassinada em Beruri, interior do Amazonas. 5 pessoas, entre elas 3 crianças, foram mortas com golpes de faca e marretadas. E mais um incêndio em Educandos. Uma casa pegou fogo e outra ficou comprometida na zona sul de Manaus. E no domingo, nossa equipe foi conversar com as pessoas envolvidas no incêndio que passaram por mais esse susto. E 2 mulheres são assassinadas no fim de semana, uma na zona centro-sul da cidade e a outra na zona leste de Manaus. Sábado, dia D de vacinação contra o vírus H1N1. Crianças, gestantes e idosos lotam as unidades de saúde para se prevenir da influenza. É isso aí, Márcia Lesmar. Isso e muito mais você vai acompanhar agora no 6 Horas Notícias, que já começou. A gente começa essa edição do 6 Horas Notícias com um crime que chocou os moradores de Beruri, no interior do Amazonas. 5 pessoas da mesma família, entre elas 3 crianças, foram assassinadas com golpes de faca e marretadas dentro da própria casa, na comunidade onde eles moravam, na zona rural do município. Os corpos das 5 vítimas chegaram à sede do município na madrugada deste sábado, em uma lancha da prefeitura. No porto da cidade, muitas pessoas acompanharam a chegada dos mortos. Segundo a polícia, a chacina aconteceu por volta das 8 horas da noite da última quinta-feira na casa da família, na comunidade Tapira, zona rural de Beruri. Lucivaldo Chagas Brasil, de 22 anos, teve a garganta cortada. A esposa dele, Mônica Almeida de Lima, de 19, foi encontrada sem a calcinha e apresentava vários hematomas e perfurações pelo corpo, supostamente feitos por faca. As crianças de 2, 4 e 11 anos, filhos e sobrinho do casal, foram mortas com marretadas na cabeça. As vítimas começaram a ser veladas em uma quadra de esportes de uma igreja evangélica no centro do município. Muita gente compareceu ao local, mas os corpos foram trazidos ainda no sábado para Manaus, onde passaram por exame de necrópsia no Instituto Médico Legal. A chacina chocou os moradores de Beruri. Ainda não há informações sobre os suspeitos ou a motivação do crime. A polícia investiga o caso. Uma crueldade esse caso, né? E ainda para falar sobre esse caso, a gente vai agora falar ao vivo com o repórter Victor Gouveia, que vai agora estrear esse mês aqui no 6 Horas Notícias, vai ficar esse mês aqui com a gente. Bom dia para você, Victor. Bom dia, Juliano. Bom dia, Márcia Lasmal. Olha, nós acabamos de ver aí no VT esse caso, esse massacre lá no município de Beruri, e nós vamos trazer agora as atualizações desse caso. O trio suspeito de cometer esse massacre lá no município de Beruri, eles foi preso lá no município de Manacapuru. Eles acabaram migrando para o município de Manacapuru e foram reconhecidos por populares. Vale lembrar que a polícia divulgou a foto dos 3 suspeitos e eles acabaram sendo identificados pelos populares. E logo depois eles também foram identificados por uma das testemunhas que acabaram confirmando que esses 3 foram acabaram matando os 2 adultos e as 3 crianças. Eles já foram presos e provavelmente já estão sendo encaminhados aqui para o município de Manaus, onde provavelmente hoje ainda, Juliano e Márcia, a Polícia Civil deve fazer a coletiva de imprensa para apresentar esses 3 suspeitos. Olha, vale lembrar que a polícia, ela informa que é importante a participação da população na identificação desses suspeitos através dos números de denúncia. Você pode ligar para o Disque Denúncia no número 181 e também no 190, caso você identifique algum bandido ou algum assassino que esteja sendo procurado pela polícia. Então é isso, essa é a atualização do caso, os 3 homens foram presos e agora vão pagar pelo crime, pelo esse massacre bárbaro que eles cometeram lá no município de Beruri. Volto com vocês aí no estúdio.
Obrigado, Vitor. Daqui a pouco a gente volta a falar com você. Márcia, eu tenho um amigo que mora lá em Beruri, que é o Ivanei. Vou até mandar um abraço para ele, todos os moradores lá de Beruri. E ele relatou para mim, ainda mais sobre esse caso também, que os moradores de Beruri, eles vivem hoje momentos de pânico. É tráfico de drogas, é assassinato. As crianças, elas vão à escola, elas passam pelos caminhos e elas vão vendo esse tráfico de drogas, a venda de drogas, assim, a céu aberto, todo mundo olhando, sem nenhum problema. Então, o interior do Amazonas hoje, ele vive um momento, sabe, tão crítico na área da segurança. E quando você vê crianças que foram mortas, né, como a gente mostrou na reportagem, a golpes de machado, sabe? Crianças pequenas, Márcia. É dois uma anos, situação, né? Olha, 2, 4 e 11, se eu não me engano, foi essa muito. Idade. Olha, tudo que acontece no interior toma uma proporção enorme, né, Juliano? Tudo que acontece no interior do estado, parece que as pessoas, assim, elas realmente, assim, tocam o terror. Se é pra matar, vamos matar mesmo direito, né? Parece que funciona desse jeito a cabeça das pessoas que estão no interior do estado. E eu trago isso porque a gente lembra muito bem naquele caso daquela mulher que ateu fogo numa casa com a família inteira dentro, uhum, por causa de ciúmes, por causa de briga. E ela acabou sendo presa, mas também tocaram fogo em alguns carros da delegacia e empurraram a mulher no fogo. Então, e esse caso é um caso chocante, é um caso aterrorizante que a gente vê sem nenhuma piedade. São 3 pessoas de alta periculosidade, sem qualquer tipo, sem qualquer resquício de empatia pelo próximo. E ainda estamos falando de crianças, crianças pequenininhas, que não interessa, aliás, a idade da pessoa, a idade da criança, mas nós estamos falando de 3 criancinhas que acabaram sendo assassinadas. A motivação desse crime é fundamental para que se entenda por que que ele aconteceu, porque você tem que saber o que que é que foi, se tem envolvimento com tráfico de drogas, se foi um caso passional. A gente não pode esquecer do detalhe que o Vitor Gouveia, que o Luiz Rodrigues trouxe no primeiro momento, né, na reportagem, depois o Vitor Gouveia trouxe a prisão, de que a mulher estava sem calcinha, o que pode indicar ali um estupro, uma violência sexual. Então, tudo isso tem que ser avaliado pela polícia para a gente poder entender esse caso bárbaro que aconteceu em Beruri, viu? Um deles, Márcia, chegou a relatar para a polícia quando foi levado à delegacia de que a pessoa, eles fizeram isso com aquela pessoa porque ele estava devendo. Ele falou assim, olha, ele estava devendo muito para a gente e por isso que a gente fez isso. Aí eu te pergunto, o que as crianças têm a ver com isso? É, porque a maldade é tão grande que eles querem causar dor, né, na pessoa. E devendo o quê? Era dívida de tráfico de drogas? Era empréstimo de dinheiro? Tudo isso tem que ser avaliado. Exatamente. Se tem muito tráfico de drogas lá em Beruri, provavelmente pode ter sido aí uma dívida por causa de tráfico de drogas. Vamos voltar a falar sobre os outros assuntos do fim de semana. A gente vai falar sobre o sábado, que um incêndio destruiu uma casa e comprometeu a estrutura de uma outra na zona sul de Manaus. As casas atingidas são da mesma comunidade, lá em Educandos, onde 600 famílias ficaram desabrigadas depois de um incêndio de grandes proporções em dezembro do ano passado. Fogo começou por volta das 8h30 da noite nesta casa de madeira, que fica no bairro Educandos, na zona sul de Manaus. Olha, eu não falei? Tá vindo. As chamas se espalharam rapidamente e de longe se via o clarão na comunidade. Por conta do risco de curto-circuito na rede elétrica, o abastecimento foi interrompido na área. Com medo que mais casas fossem atingidas pelo fogo, moradores tentavam por conta própria combater as chamas. Canos do abastecimento de água foram cortados por populares para manter úmida toda a região. O pânico tomou conta das pessoas. Quem morava perto retirava às pressas seus pertences e fugia do fogo. Então a gente saiu todo mundo correndo para fora. Quando a gente saiu para a rua, o fogo já estava alto. O fogo foi controlado em menos de uma hora. Apesar da rápida resposta do Corpo de Bombeiros, esta casa ficou totalmente destruída e uma segunda também foi atingida pelas labaredas. Nós tivemos um tempo resposta de 6 minutos, 10 viaturas, sendo 6 de combate a incêndio e mais 4 de apoios. E 20 homens para combater este sinistro. A polícia também foi acionada e logo toda a área foi isolada. Ninguém entrava ou saía dos becos e vielas, apenas os bombeiros e voluntários. Nós pedimos realmente que a polícia militar também viesse para cá para evitar realmente saques na residência. Graças a Deus foi controlado logo de imediato, apenas uma casa perda total e a outra parcial. E a polícia está em toda a área aqui para evitar realmente saques dessas pessoas que estão tentando se aproveitar da desgraça dos outros. A Defesa Civil chegou em seguida. A gente vai fazer um novo levantamento para verificar a situação da estrutura das residências aqui no local e fazer o atendimento às famílias que ficaram vulneráveis por esse incêndio.
Em dezembro do ano passado, a mesma comunidade foi atingida por um incêndio de grandes proporções, que deixou 600 famílias desabrigadas. Ninguém ficou ferido no sinistro deste sábado. Autoridades investigam o que deu início às chamas. E no domingo, nossa equipe de reportagem foi conversar com as pessoas envolvidas em mais esse episódio de incêndio lá no bairro Educandos. Tudo aconteceu no beco Decídio do Amaral. Se a gente demorasse mais um pouquinho para abrir a porta e ver o fogo, a gente não tinha conseguido sair de dentro. E a gente ia ficar aí dentro, porque só não pegou mesmo, porque os vizinhos jogaram bastante água. A Chaliane, o marido e os quatro filhos moram há 2 meses nesta casa, que fica nos fundos da residência de madeira que pegou fogo. Segundo informações da Defesa Civil do município, o incêndio pode ter sido provocado por um curto-circuito, exatamente nesta casa, onde tinha uma família com 6 pessoas. Só que 5 delas haviam saído para uma festa, ficou apenas uma, e foi ela que, desesperada com o que estava acontecendo, que gritou e pediu socorro. Desesperado, já gritando fogo, fogo. Aí foi quando meu genro correu para lá para tentar socorrer ele, entendeu? Segundo os moradores, a casa foi cedida por um parente da família. Eles estavam há pouco tempo no local. Tinham vindo da outra parte do bairro, onde aconteceu um incêndio em dezembro do ano passado, que atingiu cerca de 600 casas, deixando 700 famílias sem moradia. O fogo também prejudicou 2 vizinhas. Uma delas é essa estudante do último período de odontologia, que perdeu móveis e também parte dos livros que tinha acabado de comprar. Muito, muito triste. Muito, muito triste mesmo. Você constrói, você guarda, você junta dinheiro. E é muito rápido. Não tem como tu agir, tu nem pensa direito em pegar as coisas e correr, sair. Muita gente ajudou ainda, quebraram os canos. Acho que a comunidade ajudou muito. A outra é a casa de alvenaria da dona Cíntia, que preferiu não dar entrevista. Neste caso, há o risco de desabamento. Iremos fazer outra vistoria na manhã de terça-feira, que é quando passa 72 horas e a estrutura já vai estar fria, para que a gente veja as patologias que vão ficar permanentes na estrutura de concreto armado. A Defesa Civil informou que as 5 famílias que moravam nas 3 casas foram cadastradas pela SEMAGE para entrar no processo do recebimento de auxílio aluguel, colchões e cestas básicas. O próximo passo só poderá ser dado após a perícia. Posterior à liberação da Polícia Civil é que a gente vai poder liberar aqui o proprietário a mexer aqui no local e a Prefeitura vai dar o auxílio aqui para tirar os entulhos aqui do local. E a gente tem essa situação de novo, né, Márcia? A gente já tinha sofrido em dezembro do ano passado com essa situação, aí novamente na mesma comunidade do Educandos, né? Um grande abraço a todos os nossos telespectadores de Educandos acompanhando 6 horas notícias. E a gente vê aí o engajamento da comunidade, como esses moradores são unidos. Já tinha o primeiro exemplo de dezembro do ano passado e a gente teve essa situação agora, onde foi muito rápida a ação dos moradores, com balde de água, com mangueira, né? A gente acompanhou essa situação, né, desde as primeiras horas em que aconteceu o incêndio. E realmente é uma situação triste, mas a gente vê aí que a comunidade é uma comunidade unida quando precisa realmente estar ali, pronta para ajudar, né? É na hora do aperto que a gente vê com quem que a gente pode contar, né, Juliana? Sempre foi assim, tanto no caso de incêndio, quanto no caso de saúde. Todo mundo sabe que pode contar com alguém quando você está no momento de aperto. E, mais uma vez, a comunidade de Educandos, ela demonstra uma grande solidariedade entre eles. E toda Manaus demonstrou uma grande solidariedade. Todo o Amazonas, o Brasil colaborou para poder ajudar as famílias que sofreram com o incêndio de dezembro do ano passado. E mais uma vez a gente vê essa atuação. Acho que as pessoas ainda estão com aquela memória muito recente, né, do que aconteceu em dezembro. Agora a gente não pode esquecer que o problema ainda está instalado. A gente precisa resolver a situação dessas casas de madeira que vivem de forma, como a gente está vendo, que foi uma casa de madeira que começou o incêndio dessa segunda situação e acabou atingindo uma casa de concreto. Então a gente precisa ver mais do que nunca a situação dessas famílias e tentar retirar essas famílias desses locais de risco. Tudo é muito arranjado, tudo é muito de improviso nessas casas. As ligações elétricas, as fiações, os canos, tudo é muito improvisado, o que ocasiona um risco maior desse tipo de ocorrência que a gente está trazendo mais uma vez, Juliana. É verdade, Márcia. E olha, a gente já tem informação de que houve um outro incêndio, uma outra situação que a gente traz agora. A gente vai falar ao vivo com o repórter Vitor Gouveia, que vai trazer essas informações para a gente. Vitor está se arrumando ainda. Vitor, bom dia de volta aqui aos 6 horas notícias. O que você traz agora para a gente? Bom dia, Vitor.
Márcia, Juliano, estou de volta aqui para trazer uma ocorrência que aconteceu neste domingo lá no bairro da Alvorada. Um homem de 31 anos com deficiências intelectuais acabou morrendo em um incêndio, isso mesmo. Esse incêndio atingiu a casa desse indivíduo, que ele acabou ficando preso dentro do quarto. O quarto dele tinha uma grade e na hora do incêndio, esse incêndio ele só atingiu o quarto desse homem. Ele tentou sair de dentro do quarto, a família tentou salvar a vida dele, mas infelizmente ele acabou morrendo lá e o corpo dele acabou sendo carbonizado. A família ainda não tem identificação desse homem, o corpo foi encaminhado para o IML e o Corpo de Bombeiros informou que o incêndio foi controlado, o incêndio foi apenas no quarto e eles também não sabem até o momento a causa desse incêndio, mas infelizmente esse homem de 31 anos acabou morrendo nessa ocorrência lá no bairro Alvorada. Volto com vocês. Obrigada, obrigado, Vitor. É uma situação complicada. Eu acompanhei um outro caso também, acho que está com uns 2 meses de uma situação como essa, lá no bairro Nova Esperança. E também que um morador ficou preso dentro do quarto, não conseguiu sair. Então a gente também precisa ter um pouco mais de cuidado, né? Deixar a chave próxima numa emergência, né? Que você precisar sair da casa, saber onde está cada situação, né? E ficar atento ao comportamento da pessoa. Nós estamos falando de uma pessoa com transtornos mentais. Ninguém sabe se de repente ele mesmo ocasionou o incêndio. A gente não pode esquecer desse comportamento de uma pessoa que não está com as suas faculdades mentais perfeitas, não está na posse das suas faculdades mentais e de repente pegou um isqueiro, pegou um fósforo, de repente na ilusão da vida que ele tem lá dentro da cabecinha dele, acabou entendendo que a situação era diferente da realidade e ocasionou esse incêndio. Tudo isso tem que ser investigado, tem que ser apurado, mas a gente não pode deixar nem crianças, nem pessoas que não estão conscientes dos seus atos sozinhas e ainda mais trancadas, né? E reacende esse caso que você acabou de dizer, de se deixar uma chave ou uma alternativa à abertura daquela porta, daquela janela, para poder salvar a pessoa dela mesma, na maioria das vezes, sabe, Juliana? Uma saída de emergência, né? Sim, tem que se achar, não pode trancar uma pessoa com transtorno mental dentro de um quarto sem nenhuma possibilidade de fuga. É verdade, Márcia. Olha agora, a gente vai trazer um outro caso, é que 2 acidentes de trânsito deixaram 5 pessoas feridas no fim de semana, 2 delas em estado grave na zona leste de Manaus. Em um dos casos, um casal teve fratura exposta nas pernas depois do atropelamento. O primeiro acidente aconteceu por volta das 9h30 da noite, nesse trecho da Alameda Cosme Ferreira, no Coroado, zona leste de Manaus. Um ônibus da linha 671 ficou desgovernado quando descia a avenida no sentido bairro. Chovia muito no momento do acidente. Segundo informações de testemunhas, o ônibus perdeu controle aqui nesse trecho da Alameda Cosme Ferreira. Ele invadiu a pista contrária e atingiu pelo menos 12 veículos que seguiam no sentido centro. O veículo era conduzido por Jeconias Ferreira dos Santos, de 36 anos, que ficou preso nas ferragens. Esse vídeo mostra o momento em que ele recebe o socorro do Corpo de Bombeiros. Nós chegamos no local e vimos a situação aí que o ônibus adentrou na via contrária e chegou a atingir de frente com um veículo e no mesmo momento ele derrubou um poste e chegou a parar próximo ao posto de gasolina. E antes de atingiu também uma picape, né, que onde ficou uma pessoa retida. Quando a gente chegou só estava essa pessoa retida na ferragem. As outras vítimas, acredito que tenham sido retiradas ou sido removidas antes de nós chegarmos. No outro carro, que ficou imprensado entre o ônibus e a bomba de combustível do posto, estava um casal. João Lucas Monteiro Duarte, de 22 anos, era o motorista. No passageiro estava uma mulher identificada apenas como Charlene. Eles foram socorridos por populares. Eu ajudei a tirar os dois, o condutor e o passageiro do carro, né? A passageira que estava aqui, ela estava consciente, ela não, aparentemente não teve ferimentos graves, né? A gente conseguiu tirar ela primeiro pela porta traseira. Depois que ela saiu, eu entrei no carro, consegui tirar a perna do rapaz que estava preso, né? A gente conseguiu afastar o banco com a ajuda de outros populares aí. E assim que ele conseguiu tirar a perna que estava presa, ele também saiu pela porta traseira. Minutos depois, próximo dali, um outro acidente de trânsito deixou 2 pessoas gravemente feridas na Avenida Altazmirim, também na Zona Leste. Ângela de Lima Lira, de 46 anos, e um homem ainda não identificado, foram atropelados por uma motocicleta em alta velocidade. Eles tiveram fraturas expostas nas pernas. As 5 vítimas dos acidentes foram encaminhadas ao Hospital João Lúcio. O estado de saúde delas não foi divulgado. Ok,
Que tragédia tudo isso, né? E olha, uma professora foi afastada das funções suspeita de assédio sexual contra um aluno de 14 anos. Ela foi flagrada em um vídeo beijando e tocando as partes íntimas do estudante. O vídeo ganhou repercussão nesta sexta-feira nas redes sociais. As imagens foram feitas dentro da biblioteca da Escola Estadual Adalberto Vale, no Morro da Liberdade, zona sul de Manaus. Nelas, a professora de um projeto da Secretaria Estadual de Educação, identificada como Nani Oliveira, de 18 anos, que dá aulas de música, teatro e dança, aparece beijando e pegando nas partes íntimas de um aluno de 14 anos. Essa estudante diz que nunca suspeitou que a professora pudesse ter esse comportamento. Não, ela era, tipo, muito legal e tal. Ela falava com a gente numa sinceridade, ensinava passos pra gente. Ela era muito divertida com a gente. Depois da circulação das imagens, algumas mães de alunos se reuniram e levaram a situação ao Conselho Tutelar da Zona Sul, que já está investigando o caso. Não, foi meu filho que na outra escola dele estava um comentário desse vídeo. Aí ele me passou o vídeo e eu fui ver o vídeo e é professora da minha filha da aula de dança na escola. E aí, professora, como é beijar um aluno? Aí eu fiquei assim, estarrecida, né? Aí eu perguntei, né, o que estava acontecendo e ela mandou o vídeo. E essa aluna falou que ela ficou indignada, achou que os pais deveriam saber. Também fiquei sabendo do grupo, num grupo que a gente participa, nós pais, do projeto. E para mim, ontem à tarde, quando eu vi o vídeo, eu fiquei muito chocada e ao mesmo tempo revoltada. A professora é filha da diretora da escola. No colégio, os funcionários não quiseram falar sobre o caso. A Secretaria de Estado de Educação se pronunciou sobre o caso através de uma nota informando que a professora já foi afastada do cargo. O órgão ressaltou ainda que repudia esse tipo de atitude e que está acompanhando esse caso de perto. Nós tentamos contato com a mãe do aluno que aparece nas imagens e também com a gestora do colégio, mas elas não atenderam as nossas ligações. Que absurdo, né? E olha esse caso, uma travesti foi encontrada morta na casa onde ela morava, lá na zona norte de Manaus. A vítima estava com os pés e as mãos amarrados. A polícia suspeita aí de latrocínio. O cabeleireiro Augusto Figueiredo dos Santos, mais conhecido como Paty, de 35 anos, foi encontrado asfixiado na casa onde morava, na rua Santarém, no bairro Colônia Terra Nova. Augusto foi visto pela última vez por volta de 11 horas da noite na companhia de três homens e foi encontrado nesta manhã pela sua mãe, que depois de ligar várias vezes para o filho, resolveu vir até a casa e abrir a porta com a chave reserva que possuía. Ao entrar no local, ela viu seu filho jogado, com os pés e mãos amarrados. Ontem ela saiu de casa, era 10 horas. Ela jantou lá comigo, ela foi mais cedo, 9 horas, e jantou e ficou lá até as 10. Quando foi, depois, deu 10 horas, disse, mana, que horas tem? Eu disse, 10 horas. Ela disse, vou para casa. Eu disse, tá bom. Ela disse, tá chuvoso, tá deserto. Aí eu disse, tá bom. Quando chegou em casa, ela chegou em casa, quando foi 10h27, ela mandou a mensagem para mim, mano, tô em casa já, graças a Deus. Aí eu botei, tá bom, ela disse, amanhã eu vou na mamãe. Vamos aí procurar identificar a autoria, ouvir as testemunhas, ouvir as pessoas possivelmente envolvidas na situação, não é, para poder identificar a autoria, traçar a materialidade, para que as medidas legais sejam tomadas. O salão de beleza onde o cabeleireiro trabalhava fica no mesmo terreno da casa dele. Do local foram levados o celular da vítima e a chave da residência. Por isso, a polícia investiga o caso como latrocínio, roubo seguido de morte. Essa vizinha conta que Augusto era trabalhador e costumava ajudar as pessoas. É muito amigo mesmo, desde ali, desde que eu morava com os pais. Conheço eles há muito tempo, entendeu? Então, eu não sei o que covardia foi essa que fizeram com ele. Agora, policiais da delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações trabalham na identificação dos suspeitos. Que tristeza, né? E tem mais ocorrências. A gente vai voltar de novo com o Vitor Gouveia ao vivo, que traz outras informações para a gente. Vitor, quais são os outros destaques que tem hoje? Mas...
Márcia, estamos de volta aqui agora para trazer as ocorrências policiais desta segunda-feira. Olha só, nós estamos na frente dessa casa de show aqui no bairro Santo Antônio, onde um homem foi assassinado na madrugada desta segunda-feira. Vou pedir para o Rui mostrar, que a gente dá para ver que o cenário aqui está um pouco bagunçado, tem umas garrafas quebradas, muito lixo espalhado, os gradinhos aqui da frente da casa de show derrubados, justamente por causa desse tumulto. Segundo testemunhas que estavam lá dentro da casa de show, falaram que uma mulher e dois homens entraram e, no momento oportuno, acabaram disparando contra esse homem. Esse homem, ele acabou levando um tiro na cabeça e dois tiros nas costas. Na hora da confusão, esse trio que teria cometido esse crime acabou fugindo na correria e ele acabou não sendo identificado, essas três pessoas que cometeram esse crime. Infelizmente, esse homem acabou morrendo na madrugada dessa segunda-feira, aqui nessa casa de show no bairro Santo Antônio. E olha, Márcia e Juliano, não para por aí. Lá no bairro São José, um jovem, ele acabou sendo assassinado também por um motoqueiro. Esse motoqueiro chegou e deu um tiro na cabeça e também no rosto, acabou pegando no rosto desse jovem, que acabou ainda sendo levado para o hospital para passar pelos procedimentos de retirada da bala, mas ele acabou não resistindo ao ferimento. O motoqueiro, ele acabou fugindo do local e não foi identificado. Márcio e Juliano, essas são as ocorrências policiais desta segunda-feira. Volto com vocês aí. Obrigada, Vitor Gouveia. Juliano, a gente vai para o intervalo agora? É isso aí, a gente vai passar o bloco agora. E a gente fica assistindo essas ocorrências, né, que o Vitor trouxe aí pra gente. Quantas pessoas sendo executadas na cidade de Manaus, né? Uma Nossa. Grande preocupação que a gente tem, né? Quantas pessoas morrendo por causa de briga, morrendo por causa de tráfico de drogas, morrendo por causa de desentendimentos. É muito triste ver tudo isso. É isso aí. Olha, a gente quer a sua participação aí de casa. Manda seu WhatsApp pra gente com a sua foto, com o seu nome e também com o bairro onde você mora. Olha só, o número 993276649. Daqui a pouco a gente já vai mostrar aí as primeiras fotos e vídeo também, se tiver. Não sai daí que a gente vai pro intervalo e volta já já. E a gente volta daqui a pouquinho, não sai daí não. A gente vai trazer informações sobre a vacinação. O dia D, que aconteceu no sábado. Até já!